Olá, está no ar o Administração em Debate, um programa do Conselho Regional de Administração do Rio de Janeiro. No programa de hoje, vamos acompanhar como foi a quinta edição da medalha Administrador Belmiro Siqueira. Confira! A edição da medalha Administrador Belmiro Siqueira aconteceu na sede do CRARJ e foi repleta de emoção dos administradores homenageados por seus 40 anos ou mais de profissão. O presidente do CRARJ, administrador Wagner Siqueira, salientou a importância da administração para a sociedade brasileira e, consequentemente, o trabalho daqueles profissionais ali homenageados. Quando alguém não se registra no conselho, se forma em administração, a gente sabe, é apenas bacharel em ciências administrativas. O título de administrador, de administradora, é exatamente conferido àquele que se registra no conselho. Quer dizer, quando alguém não se registra no conselho, está incorporando o processo de desagregação que possa medrar no seio da profissão. O registro ao conselho não é um ato, não é apenas uma obrigatoriedade legal. É fundamentalmente um ato de consciência profissional. Portanto, essa homenagem, uma homenagem simples, por fim de grande profundidade, cuja natureza, né, tem um simbolismo muito forte, é a expressão, mais do que uma homenagem, do agradecimento pela dedicação com que cada um de vocês, colegas administradores, registrados alguns há mais de 40 anos, tem se dedicado na afirmação, na formação e na construção dessa profissão. Uma profissão é cada profissional no seu posto de trabalho, na sua estação de trabalho, nas diferentes circunstâncias, alguns com muita projeção interna, externa, até internacional, outros de um cotidiano mais modesto, mas ambos construindo cada pedrinha, cada momento, cada história da profissão. O exercício do cotidiano profissional de cada um é que dá, ao fim e ao cabo, a resultante maior, que é a afirmação de uma profissão que, atuando no setor privado ou no setor público, tem por objetivo a transformação da natureza da gestão das nossas organizações e transformá-las também, seja quais forem, né, em organizações mais justas, mais equitativas, mais fraternas e mais competentes. Portanto, em nome da profissão como um todo, agradecendo a vocês, colegas, que demonstram com um ato de consciência profissional, não só no exercício cotidiano da profissão, mas no seu exemplo, e uma profissão são os exemplos, são os seus símbolos que se constrói dia a dia. O presidente do Conselho também falou sobre o processo histórico que a profissão está vivendo nos dias de hoje. Esse processo histórico, vocês foram isso e são hoje ainda, né? No desempenho das funções que exercem ainda, né? Sejam diretamente, seja indiretamente, na influência que tem no conjunto da sociedade e no conjunto nas relações objetivas que se tem na transformação das organizações brasileiras. A gente sabe que não adianta, efetivamente, não se constrói apenas o processo de democracia em sua plenitude. Estamos vivendo momentos difíceis também em relação a isso, né? Não se constrói a democracia apenas com voto para governador, para presidente, senão, 30 anos depois, né, estamos votando, essa construção democrática estaria mais consolidada. Também se vota na transformação das organizações, né, tornando-as mais equitativas, mais justas, mais fraternas. Se antes se exigia, né, em muitas organizações, o retrato de um colega ou de uma pessoa para ver, para ser candidata num emprego, num processo de recrutamento e seleção, e se recrimina tanto isso ainda hoje. Hoje pouco se fala quando se pede o exame de DNA através de um fio de cabelo ou de uma gotinha de sangue. E a discriminação hoje ainda existe. O preconceito ainda funciona, né? As circunstâncias
né, do exercício da função da mulher, do deficiente físico, do portador, né, de deficiência física, do homossexual, do estrangeiro mesmo. Né? A gente fala dos preconceitos contra os estrangeiros, quando a gente vê, a gente está reeditando na empresa brasileira essas circunstâncias. Então, quanto que cabe à nossa profissão avançar nesse processo de construção de uma democracia em sua plenitude, na construção de organizações que efetivamente, que não é a visão, né, é, meramente piegas, mas da relação profissional ou ação política que a nossa profissão também, porque tem que fazer. Não basta apenas ser o técnico, porque o técnico puro, e vocês nos ensinam isso, é mais perigoso do que um político demagogo e irresponsável, porque o técnico puro é um alienado com poder. O CRARJ possui um ônibus exclusivo, que garante agilidade, funcionalidade e segurança na condução de sua equipe aos eventos realizados pelo Conselho. Estudantes de administração também podem ser levados à sua sede para conhecer as instalações e o funcionamento da instituição. CRARJ, cada vez mais perto de você. O CRRJ inova mais uma vez e cria um aplicativo gratuito para smartphone. Para acessar é muito fácil, basta realizar download do aplicativo disponível para Android e iPhone. Ao acessar o aplicativo pela primeira vez, você será direcionado para o menu institucional, onde encontrará informações sobre o conselho, casas do administrador, contato por e-mail e telefone. Agora que você já baixou o aplicativo, não deixe de acessá-lo e saber tudo o que o seu conselho vem fazendo por você. CRRJ, inovando sempre! Profissionais homenageados nesta edição da medalha Administrador Belmiro Siqueira ficaram emocionados ao lembrar da sua trajetória até aquele momento. O administrador Pessi da Silva Guedes falou inclusive da sua ligação com o patrono dos administradores. Trabalhei como professor, não como administrador, mas como professor quando ele era presidente da FESP. Aí me convidou para dar aula lá para as turmas de professor, de funcionários do Estado. Trabalhei algum tempo com ele e tinha uma admiração grande com ele desde a época em que ele foi presidente do DASP, que era o antigo, como se fosse um ministério que tratava de toda a parte da administração do funcionalismo público federal. Já o administrador Fred Rockman fala sobre o orgulho de assinar com a sigla CRARJ ao lado do seu nome. Eu acho que eleva mais a categoria. Eu hoje exerço uma atividade quase que não remunerada, de perícia contábil, mas não deixo de colocar o CRA nos meus laudos porque tem muito a ver. A experiência com a administração me dá uma oportunidade, uma melhoria na redação dos meus laudos, onde eu tenho conseguido bastante sucesso. Com laudo contábil, mas com aliado à administração, com apoio, com o conhecimento que eu consegui, que adquiri com a administração. O processo de formação profissional foi o tema da entrevista com o administrador José Jarbas Rômulo, que também foi homenageado. Ocorreram algumas mudanças, né? Na minha época de estudante, eu fui assim beneficiado com uma atividade muito interessante, que era o Projeto Rondon. Ou seja, no Projeto Rondon
fazia uma associação da parte acadêmica, né, com a experiência de campo. Então, isso aí também, na época, trouxe um valor agregado. Um projeto, eu como administrador, no nosso grupo eram de 4, eram 2 administradores e 2 engenheiros. Então, foi assim, uma situação de colocar em prática o aprendizado. Evidentemente que a evolução ela acontece, né, e o administrador não pode ficar assim, atrás desse processo. Eu entendo, inclusive, que no momento atual do país, o administrador pode projetar de uma forma muito positiva, com a base assim, não só de sustentabilidade, mas com base de otimizações, né? Sistema de gestão mais integrada, com mais substância, né? Eu acho que tem um espaço muito interessante para o administrador. O administrador Luiz Carlos Medeiros Fernandes fez algumas comparações e falou sobre a evolução da administração. A administração ela evoluiu com muita rapidez, né? Na época que eu estava me formando, que eu me formei, eu comecei a trabalhar numa empresa que era um estaleiro de construção naval, em que basicamente a gente trabalhava, eu era da parte financeira, trabalhava com caneta, né? Ficava fazendo contas, etc., fórmula de reajuste, etc. E, tal. E depois veio a evolução da informática, né? Isso evoluiu muito, né? Melhorou muito, ajudou muito também a perspectiva dos administradores, né? Para que a gente pudesse ter uma evolução muito maior também. Tanto é que é uma das profissões mais procuradas, né, dentro dos vestibulandos aí, não é isso? Emocionado, o administrador Antônio Paulo Dias de Moura falou sobre a opção pela administração e sua realização com a carreira. Na ajuda da minha mãe para criar os irmãos, eu não pude fazer engenharia mecânica. Aí eu optei por administração. Talvez, se eu tivesse feito engenharia mecânica, eu não teria sido tão feliz, não teria me realizado da forma que eu realizei com a administração. Eu acho a administração fabulosa, ela mostra até cor num negócio, tendo vamos dizer, num açougue, a cor da carne, a cor da parede, estimula o cliente a adquirir aquele produto. Estou dando um exemplo de açougue, né, de carne, mas tantos outros, né? É fabuloso, me realizei com o curso. O administrador Dúlio Mota enfatiza a importância da administração para toda a sociedade. Mas quando você fala em administração, você fala em administração, em administrar alguma coisa, algum setor, algum tipo de empresa, que não necessariamente tem a ver com a carreira de administração. Então, por exemplo, é um dos clássicos, você tem um hospital. Não é um médico que tem que administrar um hospital. Quem tem que administrar um hospital é quem tem a formação em administração. E assim nós daríamos outros exemplos. Eu estou vivenciando um momento muito interessante de um colégio, de uns amigos, que, se me permitam, eu não declino o nome, porque não fica bem, mas que exatamente estão fazendo isso. São professores que administram o colégio. E chegaram num determinado momento que nós não podemos administrar um colégio. Quem tem que administrar o colégio é quem tem formação em administração. Então eu penso que cada vez mais isso tem que ser tocado e focado. Não só por causa da nossa profissão, mas para o bem das empresas. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu considero isso uma coisa assim tão óbvia, tão lógica, né? Mas parece que só agora alguns setores estão acordando para isso. O Administração em Debate desta semana fica por aqui. Na próxima semana, um novo programa para você. Até lá!